É um olho peixe e outro gado. Mas lá em Parelha fez desse jeito. Além desse jeito, além desse jeito. É duro, né? É duro, é tipo um. Você tem seu projeto, tem seu jeito, conta que eu faço. Tá de parabéns, Alex. Quero ver um salve de palmas para você. Número um. Bora lá. Tá no Instagram da loja. Caralho. Graças a Deus. Fala assim, mas como tá chegando? Pra cá. Pode vir. Tá frouxo. Tá todo quebrado. Bota ele bem pra cá, viu? Moda a capota aqui, ó. Bota pra cá, pra cá.